Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, temos um convidado muito especial no canal. Estamos com o Manzano 67. O link do canal dele tá aqui na descrição para vocês se inscreverem lá. E hoje ele trouxe um brinquedinho bem legal para acelerar contra a Hilux. Mano, uma Hilux 2021, uma Triton, que ele vai falar todas as especificações aí para vocês, porque eu não manjo nada de Triton, para falar bem real. E, cara, vai ser legal porque eu nunca acelerei com uma Triton, eu nunca vi uma Triton acelerando nem aqui, nem no autódromo, nem em lugar nenhum. Então acho que vai ser bem interessante. E aí, meu amigo? E aí, só na boa? Tranquilinho? Beleza, tranquilo. Ô, faz quanto tempo você tá com o seu canal? Um ano e pouquinho. Um ano e pouquinho? Um ano e Parabéns, meio, mano. Já vai bater 100k, né? Já tá quase, cara. Graças da a Deus. Da hora, velho. Da bom hora. Demais. Ô, é bom demais, mano. Bater 100k é bom demais. É legal, né? Plaquinha. É, coisa linda. Gostoso demais. Massa pra caramba. Da hora. Ô, indecente sua placa, hein? Você viu? E eu não sabia, velho. O anúncio tava com a plaquinha tampada. Ah. Quando eu fui ver o carro que eu vi a placa, mas já tem que comprar. Ah, e daí também, né? Não dá nada. Dá nada. O que tem? Conta aí pra nós, o que, que tem nessa Triton? Tá originalzinha? Não, subi hoje o mapa nela, Stage Rally. É tudo que dá, então, né? É o mapa tudo que dá, é. Da ainda hora. Vai ter intercooler, vai ter Westgate, tá com filtro original ainda, filtro de combustível original. Tá só com o mapa, subimos hoje de manhã o mapa, só vim de lá até aqui. E o pedal. Da só. Hora. É, pedal não muda a potência, né? É só, não, potência não. É só o mapa, escape e filtro, então. É, depois que tá com o pé lacrado, o pedal não faz tanta diferença. É, exatamente. O filtro tá original também, só mapa só. Não tem nem filtro, nem um não, Cayenne, nada? Nada, tá com o dela. Subiu o mapa faz uma hora e meia. Entendi. Acabou da hora, da hora. E essa daí é qual o motor dela? Que ano que ela é, qual o motor? Ela é 2010, é HPR. É a top de linha da época, é 3.2. Anda mais que as novas, não anda ou não? Cara, não sei. Porque a nova é mais tecnológica. Eu já andei nas duas, mas nunca mudou da outra. Entendi. Ela é um cambizão quatro marchas, mais antigo, entendeu? Então a nova deve ela andar não empurra, é. Você vai perceber. A nova deve andar mais. Você vai ver. Mas da hora, velho. Eu não sei. O que você acha que dá? Você tem algum palpite, alguma aposta? Cara, minha aposta seria na Hilux, né, velho? Você aposta na Hilux? 200 cavalos original. A Triton, ela vem com... É 170 original. Ah, entendi. E mesmo com o mapa tudo que dá, ela, tipo... O Açu também tá com chipzinho. É, tá com chipzinho. As duas vai ficar parei, entendeu? Acho que as duas... A Hilux tá bem mais forte. É, o comparativo vai ser da hora. Ah, mas quando você colocar o intercooler e colocar todos os bagulho aí, a gente traz de novo. Dá pra ver de novo. Você tem outros brinquedinhos também? Tem uma Amarok V6, não tem? Tem uma Amarok V6, tinha S10 até esses dias, vendi S10. Ah, a Amarok ia ser legal pra não acelerar com a Hilux. A Amarok com a Hilux não dá nem graça, né? Você tá ligado? É. Que não sai na foto. Mas será com o GTI, com o S5? Com os carros, velho. Eu acho legal, carro, cara. Com os carros ia ser divertido. Eu gosto da Amarok porque você pisa com os carros, entendeu? Exato. É. Não é só caminhonete com caminhonete. Uh-huh. Dá pra brincar com outras coisas. Mas quando a Hilux tiver 2JZ, aí ia ser legal. Será que vai ter uma graça, né, cara? Ué, é 6 cilindros com 6 cilindros, cara. É, verdade. Então bora lá, bora pra acelera. Se inscreva no canal, gurizada. Todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia. Muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre correndo atrás de carros novos, montando vários projetos de carros legais. Deixa o like aí, se inscreva no canal pra vocês não perderem nada. E bora lá, vamos pro acelera. Bora lá, começar acelerando a Hilux. Eu tô ansioso pra saber o que vai dar aqui, cara. Mudou muito o câmbio dessa caminhonete? Qual que foi o último modelo que veio com esse motor e câmbio, sabe dizer? Esse motor e câmbio foi até 2013. 2014 é o mesmo motor, mudou o câmbio. Ah, tá. Aí 2014 é outro câmbio, aí 2017 é outro motor, outro câmbio. Mudou. Entendi, aí mudou tudo. É. Bora lá. Já desligou o controlezinho de tração. Eu não vou desligar ele totalmente, porque senão ela não larga, ele fica esquisito. Tem que só desligar, deixar aquele alto LSD ligado ali, ó. Funciona melhor na arrancada, pelo que eu já testei. Ligar o arzinho aqui pra dar uma refrigerada. Tá um calor da desgrama. Está apenas 35 graus lá fora, gostoso. Pro deserto do Saara tá agradável. Vamos ver, vamos primeiro sair parado. A gente larga parado aqui, coloca uma do lado da outra e vamos ver o que vai dar saindo parado. Aí depois a gente larga rolando pra ver a diferença. Desligar o ar. É só pra dar uma refrescada mesmo, né? De 30 segundos. Você buzina ou buzina? Olha, eu gostei desse suporte de cabeça aí, hein? Gostei desse suporte de cabeça aí. Malícia, hein? Vambora. Eu vou ser 4x2. Eu também. Então tá. Você buzina? Buzinei. Ah!
Caraca, olha o rastro de fumaça que ele tá fazendo, mano. Olha aquilo lá. Ó, mas você vê a evolução, né, mano? Eu já andei, eu trabalhava com reprogramação, eu já chipei uma dessa Triton das novas. E, mano, ela anda muito. Os tempos dela de 100, 0 a 100 e 201 metros eram melhores que da S10. Pra vocês terem mais ou menos uma comparação aí, pra vocês terem mais ou menos uma ideia. Então, assim, a nova anda muito, mas a antiga, vocês já viram aí que é um Stage 2 tudo que dá, Stage Rally aí. Falta o intercooler, falta umas coisinhas, mas mesmo assim, mano, não sai na foto perto da Hilux, pelo que a gente tá vendo. Vamos ver depois largando, talvez, parado. Eu vou deixar ele sair um pouquinho na frente agora, pra ver quanto tempo demora pra eu buscar ele. Vamos ver como é que ela vai passar. Eu vou deixar você dar um pulinho na frente. O bus dele não saiu, ficou esperando eu sair. Olha, quando bota, acho que isso aqui é quarta, olha isso. Olha o que passa. É a mãe com a chinela na mão, tio, não tem jeito. Parece que ele freou. Caramba. Mano, muito da hora, velho. Muito da hora. Eu não imaginava que a Hilux ia dar tão a mais que a Triton. Como a gente falou no vídeo, são duas caminhonetes que são... Ele virou lá. Tinha que vir pra cá pra gente sair rolando. Como ele falou no vídeo, são as duas caminhonetes que menos andam. A Triton e a S10. Vamos lá de novo. Eu fui mais pra lá pra gente sair rolando. Mas depois a gente sai lá rolando. Tá, foi mal. De boa. O que você quer fazer agora? Vamos mais uma parada e depois a gente vai rolando então. Tá. Buzina aí. Tá aqui mesmo? É. Gritaria de pneu ali foi bonita, hein? É, da hora, velho. Da hora. É muito louco ver o rastro de fumaça. Provavelmente na câmera externa lá, vocês vão estar vendo o rastrão de fumaça que a L200 faz. Bem da hora. Agora vamos sair uma rolando, vamos ver o que dá. Aí depois a gente troca. Quero dirigir a L200, quero ver qual que é daquela caminhonete. Mais pra frente aqui. Ó, será que a Hilux toma nas curvas? Ei, ei. Ó, vocês querem ver essa Hilux aqui dando KMzão na estrada, fazendo ponteira entortar, clique aqui em cima pra vocês darem uma olhada aí. Vou ligar o ar aqui. Não precisa de tanta. Dá pra andar de ar ligado numa boa. É, a gente acelera, aí dá 50 por hora, aí faz 3, 2, 1 e vai. Vamos lá então. Três, dois, um, vai. Eu deixei ele pisar antes, só para ele pegar mais ou menos como é que era o esquema. Mesmo assim, mano, olha o tanto que abre. Cada marcha que passa, a Hilucona vai abrindo mais e mais. Muito louco, velho. A Hiluquinha anda de verdade. Da hora. Vamos lá acelerar a L200? Vamos ver qual que é daquele carro. Fazer a volta aqui, deixar ele acelerar a Hilux. Cheiro de freio, cheiro de moção, ó. Dirige a Hilux lá, vai lá. Vamos. Abri a porta pra moça. Não tem o que fazer aqui, cara. É day e acabou.
É daí, acabou? Não tem. Não adianta passar marcha, não adianta tem, fazer nada. Não tem como passar marcha. Não tem tipo trônico, não tem nada. Entendi. Só tem a parte reduzida do câmbio. Ah, tá. Nossa, e fedeu mesmo o freio, hein? Fedeu. Nossa senhora. Freia mais de boa, não precisa frear tão forte. Aham. Da hora o interior desse carro. Quer buzinar? Quer buzinar? Você que manda, vai, buzina aí. O bagulho saiu atravessadaço. Nossa, passar de marcha dela que é o problema. O freio de mão tá puxado. Ai, caramba. Que vacilo. Mano do céu. Oh, ela balança muito, velho. Olha isso aqui, ó. Tipo, ó, olha a chaculejada dela. Você vê que a traseira vem fazendo assim, ó. Engraçado, né? Tipo, você vê a evolução. Tipo, a Hilux da cidade aqui, mano, era muito pior que isso aqui. Era muito pior que isso aqui, a Hilux na época. Eu já andei, já viajei de Hilux dessa mesma época aqui. Pode ligar o ar aí. Ela patina bonita, hein, pra sair. Ela tá muito sensível, você viu? Eu vi. É por isso que eu não gosto muito de pedal, mano. Ele fica muito sensível. Fica estranho. Fica ruim pra sair. Vai lá, buzina aí, última puxada. Eu até pulo na frente, ó. Mas depois, meu parça, ó a mãe com a chinela na mão vindo, olha. É louco, tio. Tá brilhando essa Hilux, hein? Coisinha linda do papai. É muito louco, mano. Muito da hora. Realmente, não tenho o que fazer. Tem que pegar uma Triton das novas. Se alguém tiver uma Triton das novas aqui em Campo Grande pra trazer pra gente acelerar, ia ser bem legal. Aqui no Autódromo Internacional de Campo Grande, esse lugar aqui, velho, é outra pegada. Esse lugar aqui é legal demais. Olha como ela esterça bem, cara. A Hilux não vira tudo isso, não. A Hilux vira bem menos. Mas eu achei ela espertinha, da hora. Quando o chip de pedal dá uma impressão que o carro é muito forte, tá ligado? Você dá uma pisadinha, você vê que qualquer pisadinha que você dá, o carro já dá um... O carro já responde rápido por causa do pedal. Mas ele não ganha potência, entendeu? Então, tipo, vai gastar mais combustível e não ganha potência. É melhor você afundar o pé de uma vez, que vai dar na mesma aí no final das contas. Tá saindo uma fumacinha de leves. Oi? Ó, de onde saiu essa Dodge aí? Mas tá chipada essa aí, não tá? Não, tá original. Tá original? Chegou agora. Então vambora. 100% original. 100% original? 100% original. Da hora. Só o rolo, só, pai. Uma boca de escape, não tem uma fuligem. Verdade, olha lá. Não sai nenhum pretinho, nada. Da hora. Mano, legal, hein, velho? Foi legal o rolê. Foi legal. Acho uma das novas pra ver acelerar. Triton nova? É. Eu sei de uma. Sabe de uma? Sei, vou ligar. Traz aí. Aí, tipo, se ela tiver original, eu puxo com o chip desligado. É de uma mulher ainda. Legal. Massa. Legal. Oh. Traz a mulher pra acelerar, então vai ser engraçado. Vamos, vai ser massa, cara. Vou chamar ela. O que você achou da Triton, velho? É bem antiga, né? Tipo, é bem, assim. É bem antiga. É o que eu falei. Você atrasa 10 anos, assim. É, tipo, você pegar uma Hilux da mesma época, eu acho que era muito pior do que a Triton. Uhum. Em questão de conforto e tudo mais. Em questão de tecnologia, é pior. Isso, exatamente. Conforto exatamente. Não muda até 2015, mas câmbio, motor, retrovisorzinho que fecha, essas coisas, a Triton sempre teve mais. Sempre teve mais, né? Sempre teve mais. É, mas da hora, mano. Parabéns pelo carro, tá bonitinho. Tá bem bonitinho. Ô, Adalto, você sabe que ela vai andar mais, né? É que você acabou de fazer o mapa, não acabou? Fiz hoje, faz uma hora e meia. Ah, mas não muda muito não, não adapta tanto não. Mas não tem um tempo pra central. Não, andou. Ele acho veio que de não lá tem aqui. Tanto, cara. Não, ele veio de lá aqui acelerando. É, eu já vi gravando o vídeo. Já veio tudo que dava já. Tá fumaceando bastante, viu? Tá, só um pouquinho só. Risca a pista inteira, é muito massa. Só no externo que vai dar pra ver legal. Muito legal, cara. Valeu por ter vindo aí, foi da hora. Espero que tenham curtido o vídeo. Cliquem na bolinha aqui pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos assim, acelerando, uma caminhonete contra a outra e tudo mais. Cara, foi da hora, velho. Esse projetinho da Hilux vai ser louco. Se inscreva no canal, clica na bolinha. Quer ver a Hilux acelerando tudo, dando KM na estrada, clica em cima. E valeu pro Red. A gente se vê no próximo vídeo.